Na tarde dessa terça-feira, a equipe da Lagoa TV esteve em um terreno ao lado da Escola Nossa Senhora do Carmo, onde foram jogados fora roupas, documentos e cadernos. Ao todo, são mais de 300 peças de roupas espalhadas no terreno. E algumas pessoas estão indo até o local para pegar as roupas para fazer doações e levar para casa. Segundo uma moradora, tudo começou na segunda-feira, quando sacos plásticos foram largados no local. Até agora, ainda não se sabe de onde vieram esses materiais. Eu costumo fazer esse caminho todo dia para o trabalho e na segunda-feira eu passei aqui e vi esses sacos de lixo e pessoas recolhendo roupa. Me chamou a atenção, eu vim ver e fiquei apavorada a quantidade de roupa solta, largada aí. Uhum. E eu tenho o costume assim, de fazer doações também, aí eu resolvi vir aqui para recolher, ver o que dá para aproveitar para mim lavar em casa e distribuir, porque com certeza muita gente precisa.